E aí galera, tudo de boa? Quem tá falando é o Buck e no vídeo de hoje eu vou estar falando aí galera do novo trailer que tivemos de Bleach. É isso mesmo, o novo trailer legendado em português de Bleach que vai ser transmitido em outubro desse ano. Você aí que é fã de Bleach e acompanhou todos os episódios, aí assistiu todos os episódios de Bleach aí, viu a última temporada, aí ficamos esperando aí por uma nova temporada de Bleach. Mas há muito tempo atrás não pensávamos que ia ser lançado aí em 2022. E já começamos aí com vários spoilers dizendo que vai ser aí uma saga da Guerra de Sangue dos Mil Anos. Mas para vocês entenderem melhor toda essa história, galera, eu peço que vocês fiquem até o final do vídeo. Já deixa seu likezão e se inscreva no canal do Buck, nessa tropa nerd, você que ainda não é inscrito. É sério, galera, não saia do vídeo sem antes se inscrever. A meta de likes para esse vídeo, galera, é de 200 likes e de 5 mil visualização. Conto com a ajuda em todos vocês aí com like, compartilhamento e também com seu comentário. Quando eu bater 40 mil inscritos, a minha meta para o mês de julho é bater 40 mil inscritos aqui no canal do Buck. E quando eu bater 40 mil inscritos, galera, eu vou fazer divulgação aqui no canal de algumas pessoas que são inscritas aqui no canal, tem o sininho ativado e acompanha todos os vídeos aqui no canal do Buck. Buck, eu tenho um canal, eu vou ser divulgado? Eu posso ser divulgado? Claro, você tem no canal, independente do seu conteúdo, independente dos seus inscritos. Buck, o que eu faço para concorrer? É simples, galera, é só se inscrever, ativar o sininho e sempre estar aqui ativo no canal. Porque eu sempre vejo aí os comentários de todos vocês. Eu peço até desculpa que eu não consigo responder a todos, porque é muito comentário. E muito obrigado a todos que acompanham o canal desde os meus inscritos que eu tinha lá atrás, há muito tempo atrás. Eu agradeço a todos vocês. Beleza? Galera, antes de começar o vídeo, eu quero falar pra vocês aí que na descrição eu vou deixar aí o meu Instagram aqui do canal, que é @canaldobuck, tudo junto, o link direto pro meu Instagram. Toda vez que sair um vídeo no canal, eu posto lá no Instagram. E abaixo o meu Instagram pessoal, que é @_GleisonRodrigues. Toda vez que sai um vídeo aqui no canal, eu também falo lá no meu Instagram pessoal. Então me segue nos dois Instagram. E logo abaixo o grupo do WhatsApp do canal do Buck. É isso mesmo, o quinto e último grupo do WhatsApp do canal do Buck. Lá você pode fazer amigos, falar sobre animes e divulgar também seu conteúdo da internet, obviamente, sendo lícito. E lembrando, galera, lotar esse quinto grupo, eu não vou fazer mais nenhum grupo até última ordem. Então assim, você que não está em nenhum grupo do canal do Buck, entra lá no grupo, quem sabe aí você pode ser um dos ADMs. Temos aí aproximadamente 15 ADMs para atender a todos vocês no grupo. E lá no grupo tem sorteios, galera, vou começar a fazer sorteios e também aí vídeos em primeira mão aqui do canal. Se eu fosse você, se eu fosse fã de animes igual eu sou, igual você é, aí eu não perderia essa oportunidade aí de estar entrando no grupo do canal do Buck. Ok, galera? Então, antes de começar o vídeo, eu quero mandar um salve para as pessoas que comentaram no meu último vídeo. Um salve para o Stênio Lucas, para o Ro Veran, para o DJ Henrique Hardcore, para o Recomeço do Zero Underline Noah, para o Irgo Alves de Oliveira Oscar, para o Ítalo Ramos de Oliveira, para o Random Like, para o Miguel Verdan, para o Nico San, para o John João Estrela, para o Maicon Animes, para o Tokitou, para o King Gamer, para o Pedro Oliveira, para o João, para o Luiz Nintendo Coelho, para o Clube do Importador e o último aí, Orlando Souza. Um salve e um abraço para todos vocês. Se vocês querem salve, galera, é só aí deixar um comentário e a hashtag no final, canal do Buck, tudo junto. Hashtag canal do Buck, tudo junto. Beleza, galera? Falado tudo isso, bora começar. Bom, galera, durante aí Anime Expo, o novo trailer de Bleach foi divulgado. A série aí com o arco Guerra de Sangue dos Mil Anos, equivalente aos volumes 55 e 74 do mangá, estreia em outubro aí desse ano. Aí vem muitas perguntas aí de vocês, fala, Buck, o que significa o Aizen? Ele já foi morto aí no anime que vimos, que no mangá na verdade ele não foi morto, ele só foi aprisionado, mas no anime ele mostrou que foi morto. E quem seria o vilão aí dessa Guerra de Sangue dos Mil Anos? Então, galera, vocês lembram aí dos Quincy? Digamos aí que esse novo arco, que essa nova temporada, ele foca aí, galera, nos Quincy. E aí vamos ter um foco aí no nosso querido Ishida, o Yurui Ishida. Ele é um personagem que eu gosto bastante aí. Ele tá desde a primeira temporada, digamos, desde aí do caso de Ichigo começar a ser aí um Shinigami. E o Ishida sempre está aí acompanhando aí
no caso Ichigo Kurosaki. E veremos, obviamente, Ichigo Kurosaki aparecendo aí nessa nova temporada. Ele é o protagonista, na verdade, ele tem que aparecer. Mas assim, o foco dessa temporada, galera, é os Quincy. E assim, vamos ter muita revelação, vamos ter muitas lutas. Se vocês acharam que a luta aí contra os espadas aí foram ótimas, foram perfeitas, vocês não esperam essa temporada. Galera, como o próprio nome diz aí, no caso, a Guerra de Sangue dos Mil Anos, vocês não sabem o que pode estar acontecendo nessa guerra. No caso, galera, eu recomendo a vocês aí pelo menos assistirem aí, digamos, uns 10 ou 15 episódios aí antes de ter acabado essa última temporada aí de Bleach. Não esse arco que teve filler, mas aí o arco de Aizen, aí uns 15, 20 episódios atrás aí, com a luta contra os espadas. Então, assim, seria muito interessante só para vocês entenderem e não ficarem aí perdidos em relação a isso. Eu posso até trazer um resumão aqui no canal. E outra situação, galera, eu vou deixar o primeiro link da descrição, o trailer legendado em português, para vocês também entenderem do que eles estão falando. Até no trailer mostra bastante coisa. Mostra aí os Quincy, mostra aí, no caso, mostra os capitões aí das divisões aí, do Gotei 13, no caso. Um dos personagens que eu gosto bastante aí é o Kenpachi Zaraki. Galera, que personagem aí. Ele, no caso, é da 11ª divisão, é o capitão da 11ª divisão. Então, assim, vai ter bastante coisa. Teremos a volta desse cara, que é um oponente bastante forte. Então, assim, ainda bem que ele está do lado aí de Ichigo Kurosaki. Então, assim, se vocês não assistiram Bleach, eu recomendo muito assistir esse anime. E você que parou de assistir Bleach, obviamente, pelo fato desse tempo todo, Bleach não ter mais nenhuma temporada nova, eu recomendo estar assistindo os 10, 15 episódios antes aí da morte de Aizen. Outra situação, galera, que no momento onde será transmitido esse anime semanalmente, quando lançar em outubro, vai lançar semanalmente, obviamente, primeiramente, legendado em português, será na Crunchyroll e também na HBO Max. Será nesses dois locais que estará passando. Buck, eu não tenho esses dois aplicativos instalados no meu celular. Obviamente, galera, quando for aí em outubro, eu vou estar falando os locais perfeitamente. Na verdade, em setembro eu já trago para vocês, porque eu já vou ter novidades sobre isso. Beleza, o vídeo de hoje foi mais sobre isso, galera. Falar sobre esse anime que eu gosto bastante, faz bastante tempo que eu não assisto. Mas é um anime, galera, que eu já revi umas duas, três vezes aí. E é um anime que eu recomendo para todos vocês. Beleza? Então o vídeo de hoje foi esse, galera. Eu espero que todos vocês aí tenham gostado. E como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.